Essa foi mais uma música aí pra vocês. Essa foi mais uma versão instrumental. Não foi uma com que eu canto, mas foi mais uma música aí pra vocês que eu compus aí. E que essa música aqui, na verdade, eu já tinha a base dela inicial, eu já tinha feito há muito tempo já. Acho que ano passado, foi ano passado, eu já tinha feito a base dela. Já tinha pensado um pouco nela, aí esse ano agora eu melhorei ela e deixei ela melhor e ficou assim pra vocês aí que estão ouvindo aí. Ficou assim. Valeu por assistir e até a próxima.